para vocês, A Lua do Loreto. Circulares como um ponto final, embedidas em amnésico ruído de rua, as ruínas invisíveis dos casebres do Loreto são uma lua que ainda emulsiona os elementos de Lisboa. Buzinas de automóveis, risos de mulheres, sabores artificiais provenientes de uma adjacente gelataria, mas também pedras extintas, sangue antigo, tão alucinatório quanto o êxito estroboscópico e surdos fantasmas de sofrimento. Sobre estes rios de turismo e alcatrão, lado a lado aos pisos inferiores do parque de estacionamento do Chiado, hibernam os esqueletos de soldados docentistas, alguns agarrando teimosamente a tecnologia do seu tempo. Lâminas fósseis, exóticas quanto cascas de pré-históricos coleoides vampiromorfos, tão entorpecidas quanto os cestércios que polvilham como pimenta a sedimentar esta crocacia da Praça Luís de Camões. Porém, lágrego, o vulto desse bate é um cenotáfio de seres esquecidos pelas gentes que, animadas por atavismo psicogeográfico, se conglutinam nas atuais noites de fins de semana para elucubrarem ébrios almanismos. A topografia é destino e a freguesia da encarnação é a morada celeste do satiríaco Bocage, que dela fez uma nova Arcádia de deboche e deleitação. Do alto do seu sadino monumento, erguido em 1871 na Praça de Bocage, imunizante mausoléu de destroços romanos relacionados com a confecção de garum, a imagem do autor de Cachumas do pastor alemão contra a falsidade da pastora Ursulina parece um gênio alabastrino do antracítico Camões, esculpido 4 anos antes. Societários nas estaturas estatuárias e poéticas, estes leptocéfalos partilham o túmulo incógnito que aquartela todas as ossaduras tresmeiradas pelo tempo. Nem um, nem outro, das alturas em que se empoleiram, como tótems de religiões secretas ou panéis muitíssimos escanteados, deslumbram os seus frescos mortais. Desidratados pela sequidão das eras, os ossos de Camões e Bocage são balinfrasias, paronomásicos aos do bardo irlandês William Butler Yeats, esmadrigados num ossuário occitano. Qual o siderismo que supervisiona o destino dos ossos dos poetas, versos que nem vértebras e, no entanto, outro esqueleto, mais importante para esta história, ganha polo no Museu de Anatomia do Hospital de São José, desfigurado pela ansilose, o crânio grotesco já não apresenta o nariz alucinático, cujos espirros vocais definiram como sendo autênticos terremotos. A sua signografia tecidual, quase lunarda, tão caracterizada, testemunha uma vida lamentável, findada entre o entulho e as esmolas no largo do Canariz, situada a pouca distância dos deploráveis casebres do Loreto, onde estes ossos, embora sustentáculo de carne de mulher, foram domos de um estanco. Exibido, como se fosse o esqueleto de um macaco, indigno é o tributo prestado pelos que dela serviram à estanqueira do Loreto, à horrível estanqueira do Loreto. Quem é esta corcunda de dedos torcidos como caudas de ratazanas que fede ao tabaco que mercadeja no seu cubículo apertado onde mal lhe acaba a alma? O seu retrato, a preto e branco, publicado na revista Ilustração Portuguesa de dezembro de 1923, no artigo Retratos de alguns tipos populares portugueses, que também conjectura como seria a fisionomia do anel dos assobios, copia, de modo ainda mais hediondo, a imagem colorida que decorava uma tampa de caixa de papel pertencente ao rei Dom Pedro V. Nessa efígie, a estanqueira do Loreto supera em feiura a duquesa Margaret do Tirol, pintada em 1513 pelo artista holandês Quentin Maxius, formalmente considerada a mulher mais feia da história. Todavia, este quadro medonho de Maxius poderá ser somente uma alegoria da vaidade, talvez inspirada pela leitura de Elogio da Loucura, escrito 2 anos antes pelo seu compatriota Erasmus de Roterdão, o que fará da estanqueira do Loreto a verdadeira
mulher mais feia da história. Patética, dissimétrica, rutilacular e embrulhada como se fosse a cabeça decepada de Medusa. A carranca pintada para a caixa do rapé evoca a terceira das idades femininas, popularizadas pelo escritor inglês Robert Graves no livro A Deusa Branca. O estádio a que ele chamou de velha. O nome inglês desta velha, comparada por Graves ao quarto minguante, é crone, nome que deriva da palavra francesa carouane, que tem a dupla significação de carne morta e mulher molesta. A velha que estiola a luxúria masculina é equivalente à carne morta. Aquele que comer essa carne morta ficará impuro. De útil e inútil, a estanqueira do Loreto é Ellie, a velha, capaz de derrotar campeões priápicos da estirpe de Thor. É Baba Yaga, a estriga canibal do folclore que voa agarrada a um pilão no almofariz. É, pois, uma bruxa, cujas tetas são rabufas almofadas, recheadas de esterco, que nasce no estrume e vive para o estrume. E, no entanto, sob o medonho córtex que lhe envolve as entranhas, espantoso ecolão do espadente, que faz tremulicar de longe os fregueses mais influenciáveis, soa uma verdadeira voz de ouro. O verbo de fada da repelente estanqueira do Loreto resplandece mais que as 700 fitas de sol que iluminam o estanco pelas trinchas das madeiras, pois estas poluem-se pelo pó que revoa, mas nada emporcalha a voz da vendedora de tabaco, porque o espírito dela é o oposto do seu feio aspecto. É esta bifana crisóstoma que os boêmios e os poetas, saídos das tabernas, ocupam quando passam à entrada do estanco. Mas quando ouvem falar com eles, uma vergonha incômoda, macia como bosta, escorrega-lhes pelas espinhas abaixo e sentem-se insignificantes. A luminária do corpo é o olho. Se o teu olho estiver sano, todo o teu corpo andará cheio de luz. Porém, se o teu olho for mau, todo o teu corpo andará cheio de treva. Os olhos da estanqueira do Loreto são luminárias que refletem a luz. Os infelizes clientes que torcem o nariz ao pôr da vista em cima, os rapazinhos que desfezam e urinam à sua porta, e os aldevinos que delas escarnecem nos finais das tardes, são incapazes de compreender que ela é um gênio daquele sítio calamitoso. Um coração que desofusca as sombras do palácio dos marqueses de Marialva, no qual os famílias mais pobres daquela freguesia montaram com mendicância as moradas. Em frente às igrejas da Encarnação e do Loreto, levantam-se as choças dos energúmenos, porcos prostíbulos e casas clandestinas de jogo, que os bem-aventurados chamam de casebres do Loreto. Triste desmoronamento do grande terremoto de 1755, convertido em dezenas de barracas infectas que fariam Vitrúvio vagir de confrangimento e Euclides engolir em seco da incredulidade. Mas sob este desolado imundo no sentido de fora deste mundo, demolido em definitivo em 1859, há vozes brilhantes ressoando do íntimo da terra, tons telúricos que a estanqueira do Loreto escuta e responde com a doçura das suas palavras. Ó estanqueira, és a minha filha favorita, o meu melhor invento. Quem são estes uxoricidas que, grunhindo, galhofam da tua fialdade? Desgraçados dos que olham para a luz e lhe chamam sombra, porque estão doentes e os seus olhos já não têm lágrimas para amar. Erguidas por biltres e galdérias, as alforjas ordinárias, fadentas em entulhos subsexuais que cingem a tua espelunca são, no todo, um monumento sagrado. Ai dos falsos afortunados que por aqui passam e não entendem que és tu, estanqueira, que suga a peçonha deste maquiavélico servidor de misérias e o transmuta de casebres do Loreto para a santa casa do Loreto. Eles não entendem o teu mistério e não sabem o teu nome. Helena.
A estanqueira do Loreto tem um nome, afinal de contas. Helena. Existem santos secretos cujos nomes não foram listados pelos sábios a nenhum agilológio. São hieroglifos heróicos, estreitas passagens que da tenebrosidade levam à luminosidade. Helena. O nome evoca uma significação mais profunda que se superioriza ao plano terreno, mas qual? O certo é que a estanqueira do Loreto desapareceu. Vaporizada para o campo nublado da mitografia, somente através de perigosos protocolos preternaturais poderá ser reassumida. Pelo poder da palavra falada, porque não? A arma oscilobatente dos feiticeiros paleolíticos que verbalizaram magia no âmago das grutas mais úmidas. Tem de tornar-se gasto pela repetição o nome desta mulher que nas vésperas da morte, já apertada do estango anquilosante, sobreviveu vendendo o corpo no largo do Calhariz a bêbados e rapazes fomeados de morbidez. Todos procuravam um narigão para as suas crueldades lascivas e ora ejaculavam, ora defecavam no apendículo arpágico popularizado por Bocage, que segundo um soneto satírico tinha todos os sebastianistas como burriés. Montanhoso nariz e alguns pantas. Limpando do montanhoso nariz os sêmenes e os excrementos de indivíduos tão desgraçados que eles próprios erravam por bem espectros pelas calhas da paróquia da Encarnação, a estanqueira do Loreto, creio a bruxa que vive para o estrume, senta-se no chão, sob o arejar lisboeta e conta as auferidas moedas. Mister miserabilíssimo que manteve a fome à margem nestes últimos resquícios de vida. Oh, Helena, és a minha filha favorita, o meu melhor invento. Quem são estes desprezíveis que, grunhindo, regozijam pela tua deformidade? Eles não entendem o teu mistério e não sabem o significado do teu nome. Helena. Mas a reta irrecuperante estanqueira do Loreto, calhando com voz de sirena das expressões mais abomináveis, é Helena, a belíssima esposa de Menelau, rei de Esparta, prometida por Afrodite ao Tíbio Paris e efetiva semeadora do povo erístico da discórdia que despertou o derribamento da cidade de Troia. É Helena, a luminosa mãe do imperador romano Constantino, salvadora dos destroços do Santo Leito, que no século IV, em peregrinação à cidade galileia de Nazaré, encontrou intacto o humilde casebre em que Maria nasceu e mandou edificar uma basílica que o albergasse. Esta barraca inteira, dentro do invólucro que é o novo templo, qual pérola dentro de uma ostra, é que é a Santa Casa do Loreto. Aquela que, carregada por anjos através do céu, nos desenhos mais delirantes dos dominicanos, se alicerça sempre nos locais mais lastimosos. O estanco de Helena é esta casa de cura, úvula valiosa, envolvida pelo vil véu palatino, que são os destroços mariálvicos, assolados pelo cisma e pelo abrasamento. E tal como na lenda da Santa Casa do Loreto, a representação de Maria resiste imaculada a abalos e incêndios que deem uma gota de espremacete cingida pela corrupção. A estanqueira uliciporense persiste incólume numa imaginal tabacaria. Um rosto beatífico, de tão monstruoso que é, grandonha que faz gargalhar os poetas, mas cuja riqueza de voz torna paupérrimos os versos deles. Essa voz fala connosco. Diz-nos que há pureza entre a escória e a escumalha. Diz-nos que há definição entre a desordem e o desespero. Diz-nos que se procurarmos atentamente, se olharmos sem receio à nossa volta, veremos que na mesma valeta onde se abatem os cães, também desabrocha aquilo que os homens encerram de mais cintilante, porque no meio do breu refulge a crosta estéril da lua. E afinal, o nome da estanqueira do Loreto, gema soterrada na turfa delinquente, é Helena, palavra que significa lua.
crescente plenilúnio e minguante, nos avatares da Virgem Mãe e Velha, pintadas com sobrenaturalismo pelo artista alemão Hans Waldung Grien em 1510, vaidosas e alheias à proximidade da morte. Mas será a Lua um astro tão supérfluo quanto a vaidade? Uma moeda falsa com a qual somente se compra a loucura e a licantropia? Sem a ascendência gravítica da Lua, torpe satélite que se apresenta exemático no velo noturno, nunca se teria agitado as águas primordiais. Foi ela, o pilão babagaiano, que revolveu a matéria no almofariz que é o globo e que impediu que os ingredientes da vida sedimentassem infecundos no fundo dos oceanos. Sem a Lua, arrancada da própria Terra há cerca de 5 mil milhões de anos por uma bestial colisão com um corpo astral do tamanho de Marte, nenhum de nós existiria, e o mundo seria como a Lua, o infrutífero planeta, magoado por máculas magmáticas. Sem ela, o orbe seria uma árida acelbana, espaço horripilante de ausência e desolação, eternamente sofre por intestinos e cinzas. Mas foi Helena, criadora da Santa Casa do Loreto, quem se lembrou de usar a terra hostil a Salvama para construir, para dar moradas pacíficas aos mortos. Ela é Helena, claro, como já vimos, mas também Selena, irmã do Sol, amante de pastores como Edílio e Albano, musa de poetas como Bocage e Camões, e cujo nome significa luz. Oh Lua, és a minha filha favorita, o meu melhor invento. Desgraçados dos que olham para a tua luz e lhe chamam sombra. Esta luz lunar, esta alvúria argêntea que descai sobre a matéria mortífera, entenebrecida nas horas em que o sol se esconde e a transmuta espagiricamente em substância salvífica. É por essa razão que as inócuas imagens de Maria cavalgam uma meia lua. Sem lua, meia ou inteira, não haveria poetas, e Bocage, intuindo essas afinidades antigas, orbitou em redor de uma antropomórfica lua loretiana, classificando-a como uma das 7 maravilhas do céu. Helena, a estanqueira do Loreto, a velha que minguará em virgem, é todas as Helenas e todas as luas que existiram e existirão. É ela que ilumina os nossos passos na longa noite da alma. É ela que nos enxota ao medo. E com ingratidão, é sempre para o seu rosto paligoroscítico que enxotamos os vitupérios binários, as secreções sensualistas, os conteúdos coprofílicos, mas a sua imaculabilidade é refratária a esse refúgio. Os olhos da estanqueira do Loreto são luminárias. Não há lágrimas nesses olhos, nem pranto, nem gritos, nem dor, porque eles só refletem a luz. Refletem-a e retêm a treva. Assim, renovam todas as coisas. Qual o siderismo que supervisiona o destino dos ossos dos poetas e dos versejados. Outrora mofento na masmorra museológica, o esqueleto da estanqueira do Loreto também desapareceu. Mas ao alicerce do templo, que foi o corpo de Helena, encontra-se no mesmo túmulo incógnito que aquartela todas as ossaduras tresmalhadas pelo tempo, umas dos lunáticos reis, Camões e Bocage. Versos que nem vértebras, e no entanto, outros alicerces, mais importantes para esta história, ganham força em exclusivo nas nossas imaginações. Estão connosco, circulares como um ponto final, embebidos em amnésico ruído de rua, são uma lua que ainda emulsiona os elementos de Lisboa. Os nossos destinos individuais, as nossas histórias coletivas, reunidas numa única e radiante dimensão, como água acumulada num cálice ou numa sarjeta, num crescente ou num minguante, estão connosco.
são os alicerces do santo estampo de Helena, a estanteira de Loreto, sórdida e sagrada em simultâneo. Estão connosco, porque nunca somos nós que vamos à procura deles. Não somos. São eles que vêm sempre ao nosso encontro.